que a gente não quer só comida, a gente quer diversão e arte e pensar a respeito das coisas. É por isso que eu estou no Sesc Jundiaí, muito bem acompanhado, por sinal, com a Mauri, que é um animador cultural. Adorei esse nome, Mauri. Exatamente. O que faz um animador cultural no Sesc Jundiaí? O animador cultural, ele, só explicando um pouco, é um conceito que vem do trabalho cultural francês dos anos 60 e 70. É um conceito que vem dessa onda do trabalho. O primeiro trabalho com cultura solidamente feito, com políticas culturais, que vem da França. E esse nome, animador cultural, era o nome dessa figura que tinha tinha liberdade de criar programações culturais, né? E além disso, trabalhar esses conceitos de cultura em comunidade. Então a gente trouxe o professor Danilo Santos de Miranda, que é o diretor regional, trouxe esse conceito para o Sesc nos anos 80. E essa figura da programação, que sou eu, no caso, e aqui outros colegas também, ficamos com esse nome de animador cultural. Muito legal. Nossa, e é uma responsabilidade tanto. Porque, de repente, o Sesc traz como uma bandeira essa coisa da cultura, começando a entrar no tema da nossa entrevista, da diversidade cultural, que é uma responsabilidade muito grande num país como o nosso, que é tão diverso, na verdade, não é isso? E que, de repente, criou uma programação, gente, que vocês não podem perder, vocês vão se interessar a partir de agora, que é muito inédita, eu acho, para Jundiaí, nesse sentido, que é tratar da diversidade sexual, não é? Como surgiu essa ideia do Sesc para o Sesc de Jundiaí? O Sesc, historicamente, o Sesc São Paulo e o Sesc Nacional como um todo, já tem um trabalho histórico com diversidade sexual e também com diversidade cultural, né? A gente sempre parte desse pressuposto da diversidade para a construção de qualquer uma das atividades, né? Desde as atividades do físico esportivas até as atividades do núcleo artístico mesmo, né? Espetáculos, shows, a gente sempre parte desse pressuposto da diversidade. Entendi. Quer dizer, é uma filosofia da empresa, então. Quer dizer, vamos tratar o Sesc como uma empresa. E eu acho importante isso, gente, porque no momento que a gente está vivendo, com tanta coisa acontecendo, com o que acabou de acontecer em Orlando, com a política brasileira passando pelo momento que está, né, com divisões tão claras dentro da nossa política, de posições com respeito à sexualidade do brasileiro, vamos tratar do nosso país, né? De repente parece que as empresas têm que começar a se posicionar com relação a isso também. Quando o Sesc promove uma ação como essa, me fica claro que existe um posicionamento do Sesc com relação à diversidade sexual. Quer dizer, que é um assunto que deve ser discutido, é isso? A intenção do Sesc é trazer à tona, nessa comunidade de Jundiaí, uma discussão tão séria como essa, num momento como esse, é isso? Sim, o Sesc ele tem um núcleo específico para discutir questões dessa natureza, né? É um núcleo de animadores culturais também, que tem essa premissa tanto de discutir como de aplicar essas discussões em programações que visam debater o tema com a comunidade. Isso então, que é importante, é o debate. Além de debater o tema internamente, o Sesc também se volta para a comunidade numa forma de trazer essas questões para o nosso âmbito cotidiano, para o âmbito cotidiano das pessoas, e fazer com que a gente consiga, de alguma forma, não tirar conclusões, porque o tema eu acho que nunca esgota, né? Nenhum tema se esgota, as discussões são sempre renovadas, os debates são sempre refeitos ano após ano com pessoas, com figuras diferentes, com instâncias de poder diferentes, porque também é isso, né? Quando a gente debate, a gente quer levar esses debates para instâncias de poder. E essa mostra fala um pouco disso, de representatividade, né? De como entender a representatividade desses grupos que sempre estiveram, de alguma forma, à margem da arena pública de discussões, né? Como... Que possam participar disso. Exatamente. Como trabalhar essas questões de diversidade no nosso dia a dia, nessas questões de identidade no nosso dia a dia, e como tentar fazer com que as pessoas entendam que, né? Como a gente estava conversando um pouquinho antes da entrevista aqui, de trazer, de dizer que a minha liberdade individual não fere a do outro de maneira nenhuma. Eu acho que isso é importante, você conhecer, você tomar conhecimento a respeito de como vivem os outros grupos, né? Eu acho que é uma coisa muito bonita, né? Você saber como eles vivem, saber que eles não são diferentes de você em nada, né? Na verdade, né? Que as pessoas são...
são todas... Que até os problemas de um casal homossexual são muito parecidos com problemas de casais heterossexuais, exatamente. Né? São os mesmos motivos, ou muito parecidos, as discussões, as concordâncias, os momentos bons, os momentos difíceis, exato. Não é? A gente estava falando até do Leandro Karnal, que eu vi ontem na TV Cultura, e ele falava que a diferença é muito rica, que se a gente descobrisse o quanto a diferença nos enriquece, a gente detestaria as igualdades, porque as igualdades já são idênticas à minha, eu não tenho nada a conhecer de novo com o que é igual a mim, eu tenho a conhecer o novo com o que é diferente de mim. Você que não conhece ainda o SESC, venha conhecer, entre na programação, participe, tem teatro, tem fóruns de debate, tem muita coisa acontecendo dentro desse espaço físico. Tem. Faça então o seu convite à população, vai, para a gente aproveitar nosso tempo, quem sabe a gente consegue trazer o povo para cá, e depois a gente continua essa discussão aqui. Legal, né? Eu gostaria de convidar todos os jundiaienses e até as pessoas da região para vir prestigiar a Mostra Olhares, não só a Mostra Olhares, que se pretende discutir essa questão de diversidade sexual, mas também toda a programação que a unidade oferece, desde a programação fixa, que a gente tem uma grade fixa de programação, tanto do socioeducativo quanto do esportivo, quanto também os espetáculos de música, espetáculos de dança, espetáculos de teatro que a gente tem. É só olhar a programação que a gente tem muita coisa para todo mundo. Como é que a gente vê essa programação mais fácil, Maria? A gente pelo tem site? O portal do SESC, né? www.sescsp.org.br/jundiaí ou pela página do Facebook, que é / Sesc Jundiaí. Que beleza. Mauri, obrigado por ter me recebido. Eu que agradeço. A toda a equipe do Sesc, que é sempre uma simpatia, recebe a gente de uma forma que a gente tem vontade de chegar e não ir mais embora. E vamos botar nossa cabeça para funcionar, vamos pensar nas diferenças, vamos pensar no que a gente pode transformar esse mundo, porque vem vindo aí, aliás, uma outra frase que o Karnal falou ontem que eu adorei, a gente se preocupa tanto em deixar o mundo melhor para nossos filhos, vamos deixar filhos melhores para esse mundo. Fica aí, porque a gente volta já já com o Fui Pra Você. Até já.